Estava uma linda manhã na ilha de Sodor. A pintura azul de Thomas brilhava ao sol como nunca. E ele ia bufando alegremente em sua linha com Annie e Clarabel. Ele estava muito satisfeito consigo mesmo. Oi, Thomas. Apitou Percy. Você está com uma ótima aparência. É, estou mesmo. Gabou-se Thomas. Azul é a única cor apropriada para um trem. Não sei não, eu gosto muito da minha pintura marrom. Disse Toby. E eu sempre fui verde. Eu também não gostaria de ser uma outra cor. Disse Percy. Bom, tudo bem então. Bufou Thomas. Azul é a única cor que serve para um trem muito prestativo. Todo mundo sabe disso. Percy não disse mais nada. Ele só sorriu para o Toby. Mais tarde, Thomas estava descansando e Percy chegou. Chegou para que seus vagões fossem cheios de carvão. Thomas ainda estava com vontade de perturbar o amigo. Cuidado! Ele avisou. Toma cuidado com esses carros tontos. Anda logo, anda logo! Resmungavam os carros. E a propósito, continuou Thomas, esses amortecedores não estão parecendo muito seguros para mim. Nessa hora, o último lote caiu. Socorro! Estou sem ar! Gritou Thomas. Me tirem daqui! Percy ficou preocupado, mas ele não podia deixar de rir. A linda pintura azul de Thomas estava toda coberta de pó de carvão. Riu Percy. Você não tá parecendo assim tão prestativo agora, Thomas. Você tá mesmo é imprestativo. Eu não sou um imprestativo. Disse Thomas engasgado. Você fez isso de propósito. Me tirem daqui. Demorou tanto para deixar o Thomas limpo que ele não ficou pronto a tempo para a sua viagem seguinte. Precisaram separar Annie e Clarabel dele. Pobre Thomas! Suspiravam as duas. Ele ficou muito aborrecido. Naquela noite, Thomas estava muito mal-humorado em sua garagem. Toby achou o que acontecera muito engraçado, mas Percy estava bravo com Thomas. Como o trenzinho podia ter pensado que ele, Percy, tinha causado o acidente de propósito? Imaginem só um trem tão prestativo como Thomas tornar-se de repente o imprestativo da ferrovia do Sir Topanhat. No dia seguinte, Thomas estava se sentindo um pouco melhor e estava vendo Percy trazer seus carros do cruzamento. Os carros estavam muito pesados e Percy estava cansado. Tome um pouco d'água, disse o maquinista. Isso vai fazer com que você se sinta melhor. A coluna de água ficava no final do desvio, perto dos amortecedores perigosos. De repente, Percy percebeu que não estava conseguindo parar. E os amortecedores também não conseguiram pará-lo. Ai, gemeu Percy. Socorro! Os amortecedores tinham se quebrado e Percy estava com as rodas presas num monte de carvão. Thomas então foi embora, já que ele tinha visto tudo o que gostaria. Ah, agora o Percy viu como é bom. Pensou rindo para si mesmo. Naquela noite, os dois trenzinhos fizeram as pazes. Eu não causei seu acidente de propósito, Thomas. Sussurrou Percy. Você sabe disso, não é mesmo? É claro, respondeu Thomas. Desculpa por ter perturbado você. E a sua pintura verde está linda novamente. Isso é pra gente aprender a tomar mais cuidado com o carvão.